Salve rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Hoje estamos começando mais um vídeo, a gente vai falar sobre um escape do Polo que a gente vai fazer, né mano. Tô aqui com um novo escape do Polo, a gente vai trocar um assunto aí, mano. Logo, logo a gente vai estar trazendo aí pra vocês aí em breve como que vai ficar esse projeto. Vou estar mostrando com detalhes aí pra vocês também, né mano. Mas fica de olho aí rapaziada, vai vir muito vídeo brabo na área. Demorou? E vamos saindo aí no carro vlog. Vou falar pra vocês aí qual que vai ser o projeto aí do escape. Vou fazer um vídeo, rapaziada, mostrando ele com mais detalhes. Então eu não vou mostrar muita coisa sobre ele, não vou falar quantas polegadas ele é, quanto que custou. Eu vou fazer um vídeo específico pra isso. E vamos acompanhando, rapaziada. Deixa muito like, se inscreva no canal, ativa o sininho, compartilha o máximo. É, rapaziada, já estamos no carro vlog, mano. Vamos falar um pouquinho aí mais sobre o novo escape aí que eu vou lançar no Polo, né? Eu vou estar fazendo um vídeo hoje, eu tô indo pro trampo, rapaziada. E logo logo a gente vai trazer mais informações com mais detalhes sobre essa ponteira de escape de inox que a gente vai colocar no Polo. Logo logo eu vou fazer um vídeo mostrando, falando desde tamanho de saída, tamanho do negócio e quanto custa uma ponteira dessa aqui, né? Vou estar fazendo um projetinho de novo no escape, né? Eu acho que vai ficar muito top com essa nova ponteira. É um projetinho que a gente vai lançar, cara. Eu tô querendo lançar aí e vai ficar bom, se Deus quiser vai ficar bom. Esse vídeo aqui vai ter continuidade, né, mano? Porque a gente vai pegar poucos minutos daqui até o trampo. E ele vai ter continuidade de noite. A hora que eu sair do trampo, eu vou voltar nesse vídeo aqui. E vou gravar mais um pedaço aí pra vocês, né, mano? Aquele jeitão, minha rotina de trampo, pra quem acha que eu sou rico. Não sou rico, rapaziada. É correria sempre aí, trabalho em mercado, pra quem não sabe. E tamo rumo a 16 mil inscritos aí, cara. Logo, logo a gente vai bater, se Deus quiser. Tô ralando pra bater esse número aí, pra esse número chegar. E vai chegar, mano. Ponteira de escape, rapaziada. Por que eu decidi fazer a alteração de ponteira, cara? É, rapaziada, sei lá, cara. Aquela ponteira de 4 polegadas que eu coloquei, quando ela foi colocada, ela ficou meia torta, cara. Ela não ficou totalmente retinha com o carro, tá ligado? Retinho ali com o para-choque. Ela ficou meio caída pra baixo. Não tem como fazer pra voltar. E uma outra coisa também, que eu soldei aquela ponteira de 4 polegadas no abafador, em cima do abafador, então tá cobrindo o abafador. E eu não achei bonito, cara. Eu achei bem feio ela cobrir o abafador, entendeu? Aí eu vou colocar essa daqui, mano, que ela vai dar um ronco bem mais top, né, mano? Vai dar uns estralos bem mais louco. A ponteira de duas saídas, ela sempre dá um som bem diferente da ponteira única, né? E essa ponteira aqui, mano, cara, é uma ponteira que ela não sai barato, totalmente de inox, totalmente trabalhada como tá essa daqui. Eu vou fazer um vídeo específico mostrando desde valor, desde de tamanho. Nossa, cara, tá parada essa rodovia, tá parada inteira, mano. Você é louco. Vou tá fazendo um vídeo aí, acho que amanhã eu tô de folga, vou tá fazendo um vídeo mostrando pra vocês como que vai ficar. Com mais detalhes sobre isso, né, mano. Ela tá um pouco suja, vou passar um pano nela pra dar mais um espelho aqui nela. E rapaziada, mano, fortalece, mano. Vocês que estão chegando no canal agora, deixa muito like, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilha o máximo. Isso aí vai ajudar muito a gente nessa caminhada aí no canal, mano. Tamo rumo a 16 mil inscritos. Falta pouco, cara. A gente parou um pouquinho com os vídeos porque meu PC tava meio quebrado. Agora que ele voltou ao normal, né? Tô esperando chegar mais algumas peças lá pra finalizar alguma parte ali do PC. Mas ele tá pegando normalmente. Tá muito corrido minha vida, então não tá sobrando muito tempo pra postar os vídeos, cara. Mas a partir de amanhã já vou começar a gravar já a rotina aí. E vai sair vídeo todo dia, mano. Então fique ligado no canal, mano. Fortalece demais. E vai ajudar demais, mano. Essa caminhada monstra. A gente tá indo pro trampo. Onde o cara foi, mano? Quer passar de alguma forma, sendo que lá na frente tá tudo parado. E muitos vão me perguntar, ah, mas você já gastou bastante dinheiro aí na parte de escape do seu carro? Sim, rapaziada, gastei bastante dinheiro já na parte de escapamento do meu carro, mano. Eu vou falar pra vocês, vou fazer um vídeo específico mostrando pra vocês, falando um pouquinho sobre tudo isso aí que eu fiz no meu escape, sobre quanto que eu gastei, sobre todo o valor investido ali na parte de performance de escape, mano. Demorou, rapaziada? Logo, logo vai ter novidade, mano. Ai, caralho. Nossa, mano. Os caras viram tudo em cima, rapaziada. Você viu como os caras é maldoso mesmo, mano? Nossa, velho. Por isso que o mundo tá acabando assim, ó. Por conta desses trouxas.
trouxa aí que vive no mundo, mano. O cara viu que o outro passou beirando, foi e passou mais relando ainda, mano. Foda. Mas é isso aí, rapaziada. A gente vai voltar aí à noite, a hora que a gente sair do trampo, vai estar explicando mais sobre esse processo do escape aí que a gente vai estar fazendo aí no carro. Demorou? Minha vida tá muito corrida, mano. Trabalho no mercado, pra quem não sabe aí. Fortalece, rapaziada. Ajuda nós no canal, mano. Ajuda pra caramba aí, rapaziada. De verdade mesmo. Eu peço de coração pra vocês. Fortaleça, mano. Se inscreva, ativa o sininho, compartilha, assista os vídeos que estão entrando no canal. Isso aí vai fortalecer demais, mano. Demorou, rapaziada? Então é isso aí, mano. Logo, logo a gente vai estar de volta aí. Lá pras 10, 11 horas da noite a gente volta. Como vocês podem ver aí, mano, minha vida não é fácil, mano. Um dia a gente vai vencer aí, um dia a gente vai conseguir viver só desse canal. Se Deus quiser, vamos ralando pra isso, mano. Então, é isso aí mesmo. É, rapaziada, saímos do trampo aí, mano. Tamo indo pra casa, demorou? E como a gente tava falando aí sobre o assunto do escape, a hora que eu tava indo trampar, né, mano? Pra você que tá acompanhando lado a lado comigo aí, muito obrigado por tudo mesmo, de coração. Só tenho a agradecer por tudo, mano, que vocês estão fazendo aí por mim. Chama! É nóis, piá! Cê é louco! Bagulho chama, hein, rapaziada! Cê é louco, mano! Bagulho da hora, velho! Da hora demais, rapaziada! Cê é louco! Será que o bagulho tá berrando, filho? Cê é doido! Bagulho tá milhão, pai! Tamo indo pra casa aí, rapaziada! Firmeza? Tamo com o escapizão ali atrás, né? Daquele jeito. Tô cansado pra caramba, dia inteiro trampando. Mas Deus tá abençoando aí a nossa trajetória, né? O carrinho tá berrando, fi. Você é doido. Ó. O carrinho tá berrando demais, mano. Você é louco. Chama, piá. Muito buraco por aqui também. Você é louco. Pra casa, né, rapaziada? Aquele jeitão, será que merece aí 700 likes? Se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe o máximo. Logo, logo vai vir projetão amanhã. Hoje é minha folga, né, na verdade. Hoje é quinta-feira, cara. Não sei que dia que eu vou soltar esse vídeo, mas hoje a gente vai gravar com detalhes mais sobre a ponteira de escape que a gente vai colocar no polo, né? Vocês vão curtir, mano. Você vai curtir pra caramba. Rapaziada, tô meio sem assunto aí, mano. Cansado pra caramba. Tá ligado?
Eita! Bagulho estrondo, hein, filho? Cê é louco, piá! Bagulho é doido, piá! Cê é louco! Vixe, Maria! Adrenalina, rapaziada! Vocês que curtem pra caramba, filho! Chama! E ali já olhou a nós. Pô, puta, ali o bagulho é brabo. Chama! Então é isso aí, rapaziada. Fortalece demais. Tamo junto, é nóis. Obrigado pelo apoio de todos aí, mano. Fortalecendo. Tamo junto, rapaziada.